Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Signs, seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Feel alive. Counting dollars, we'll be counting.
I don't wanna be the girl who laughs the loudest, or the girl who never wants to be alone. I don't wanna be that call at 4 o'clock in the morning, 'cause I'm the only one you know in the world that won't be home. Sobre a prova de hoje? Em relação à prova de hoje, era um circuito um bocado exigente, havia muito vento, principalmente na parte anterior à subida, mas pronto, tive a sorte de conseguir me isolar, consegui chegar isolado e vencer. A tua análise em relação a esta época? Em termos de provas, foi uma época bem composta, embora em termos de provas nacionais, cá em baixo faltou muita prova porque pronto, há falta de dinheiro e etc. No entanto, acho que posso dizer que o melhor foi no fim, com a vitória seguida. Ia pedir mais, acho que foi um excelente final. Para quem vai a dedicatória de hoje? Esta vitória vai para o meu avô, que faleceu há um mês e 2 semanas, estava sempre comigo, nas alturas mais difíceis, e esta é para ele.